Vamos explicar então. Põe água. Como que é a história que nós vamos fazer? Não, nós vamos explicar o que, que nós vamos fazer, quem que a senhora é, onde que nós estamos. Tem que, tem que falar. Tem que falar tudo. É. Tem que falar tudo. Tem que falar tudo. É. Deu certo fazer com chuva, né? É. Que o povo fazia antigamente quando chovia, né? Ah, é? É. Ah, que interessante. Não, ô dona, espera aí um pouquinho, a senhora tá fazendo, eu tenho que filmar tudo. Pera aí, vamos explicar. Nós estamos aqui no bairro do Bom Sucesso, em Brasópolis, com a dona Lígia, que é tia da Penha, irmã do seu Miguel, irmã do seu Silvestre. E a senhora vai fazer uma... Canjica. É, a canjica, ela é preparada... Com cinza, que é isso que a senhora tá fazendo, cinza e água. A senhora vai deixar de molho aí? Deixa um pouquinho. Um pouquinho? Pouquinho é quanto? É uma hora? É uns 5 minutos. Ah, 5 minutos? É rápido então. Eu pensei que tinha que deixar mais tempo para inchar. 5 minutos. Então, a canjica é o quê? Exatamente. É um milho branco. Milho branco. E a senhora vai socar no pilão. Para tirar o carocinho do meio, é isso? Para tirar a pele de cima. Ah, é a pele de cima que tira. É. Aquele carocinho do meio fica? Às vezes sai. Às vezes sai algum, né? Sai. Tá certo. E aí, a canjica aí, depois que a senhora soca no pilão, a senhora lava ela pra cozinhar. Cozinhar com? Com água. Com água? Com água, leite. Com o que quiser. Com o que quiser. Pode fazer doce ou pode fazer salgada? Pode fazer doce, pode fazer sem doce. Tá certo. E a senhora vai cozinhar no fogão de lenha, né? Não, vou cozinhar no fogão a gás. O que aconteceu com o seu fogão de lenha, dona Lígia? Eu não gosto de fogão de lenha. Eu não mexo nada no fogão de lenha. Mas a senhora mexia antes? Mexia, mas agora... É por causa que incha o olho dela. Enche o meu olho, a fumaça enche meu olho. A fumaça, tá certo. É. E ela pegou uma alergia depois de uma certa idade, que aí tem que... Ô Penha, apareça lá, filha. Não fica falando aí de trás, não. Não, é porque você que é a culpada de fazer tudo isso. Ela colheu o milho que a gente ganhou lá do tio Crídio, da tia Célia, lá em Anhumas. Ah, naquele dia que nós fomos fazer. Aí todo mundo queria um pouquinho, né? É. Então ficou com vontade. Aí ela pegou um pouquinho da semente e plantou. E aí deu esse aqui. Ainda tem um pouco que ela guardou pra semente. Pra semente. É. Aí ela plantou aqui no jardim dela, aqui, fez aqui um... Eu plantei lá pra baixo. Plantou pra baixo, reinou aqui. A senhora que foi na enxada mesmo plantou? Aham. Uh-huh. Plantou na época certa? Ela plantou em outubro. Outubro, tá. E choveu bem, certinho. Mas deu bem, até que deu bem. É. Mas ela dali não plantou, não. Não, é. Da terra ali, tem que descansar a terra ali, né? E a senhora botou algum adubo nesse milho que já plantou? Não. Nada. Não. É a força da terra mesmo. É a força da terra. Beleza, então. Nem uma cinza, nem um esterquinho, nada? Não. É só sua mão mesmo? E ali era chiqueiro de porco, era estercado, né? Ah, era chiqueiro de porco lá. Entendi. Legal. Então, a senhora estava falando, né, que costumava socar lá fora no terreiro. Não, é que por causa do piso que eu queria socar lá, porque lá... Não, mas antigamente não socava pra fora? Socava, aí pra fora, às vezes socava dentro de casa, porque o chão era de terra.
E a... O chão da minha casa ali é de terra. Esse chão moderno não é bom igual a terra, né? Não. Agora nós estamos de acordo, é, né? É por isso que ela falou que tinha que ser ali fora, por causa que é para lembrar lá na casa então, da rua. Então, mas ao mesmo tempo ela falou que aproveitava o dia que estava chovendo. É, tá chovendo. Para fazer isso aqui, porque não, tinha, não podia fazer nada para fora, então aproveitava fazia, fazer para dentro, é, né? É, fazia quando chovia, que ele ventava, porque não tinha o que fazer. Não tinha o que fazer, né? É que chovia a semana inteira, né? Certo. Antigamente chovia a semana inteira e fazia o portato do vadiano, não podia trabalhar, tava, então socava. Socava a canjica. A canjica de hoje a senhora vai fazer doce ou salgada? Eu faço para comer com doce, mas com doce. Eu faço sem doce, cozinho. Pra depois sem a pessoa adoça do jeito que quiser, né? Que antigamente era assim, né? Fazia sem doce e a pessoa. E a pessoa adoçava o prato. Ou botava uma carne assim no meio da comida. Não. Nunca comeram salgado? Vocês nunca comeram salgado? Não. Que interessante. Só com doce, um açúcar mesmo. Só açúcar, tá bom. E fazia algum punha leite ali no prato, ali, um golinho de leite e punha açúcar. Mas que legal. E não botava numa canela, cravo, nada? Não. É puro? É puro mesmo. Puro na água. Nós vamos fazer igual antigamente, então. Colocava rapadura? Ah, algum fazia de rapadura. Rapadura, né? Mas o povo cozinhava sem doce, pra depois pôr doce na hora. Na hora, eu acho que é mais inteligente assim, né? Porque às vezes a gente não tá apetecendo comer doce, né? Legal. Eles punham na hora pra eles comer, né? Então é isso que eu faço aqui, eu faço sem doce. Quem quiser pôr açúcar, põe. Beleza. Bom, então a senhora já colocou o milho aqui, jogou um pouco de cinza. É, já joguei assim. E tá jogando água. A água até pouco, não pôr muito. Uma roupa muito breve. Vira um breve, né? Mais alto. Tamo chovendo, mas vou água aqui. Ô, dona Lídia, tá querendo sair um sol aí, ó. É, quem sabe, quem né? Quem sabe, ô, louvado seja Deus. Mas vai dar sol. Quem né? sabe dá pra socar ali fora. É, dá. A senhora tava falando que fica gostoso, fica com gosto da cinza? É, fica com gosto da cinza. É? Fica. Mesmo lavando vai ficar um gostinho de cinza? Fica com um gostinho. Legal, eu quero experimentar isso aí. Tô com desejo. Tá com desejo? Tô com desejo. Ah, não é reparte isso. Não é reparte? Nossa senhora, tem pra caramba aí, tem muito. É. E você, Penha, gosta de comer uma canjiquinha? Ah, eu gosto, mas eu gosto mais da salgada, daquela amarelinha. Da amarelinha? É, a minha mãe fez amarelo no vídeo, eu gravei a minha mãe fazendo. Ela disse que ia fazer amarela, mas, é. Mas amarela é do milho amarelo. É do milho amarelo, é. Você acha que fica com sabor diferente? Ah, eu acho que fica. É. Que o milho amarelo, eu acho que ele tem mais sabor do tem que o branco, sabor. Né? Mas o povo antigo postava amava fazer. O branco é mais bonito, né? O branco, lá. O branco é mais bonito. É conceituoso. Eu acho que a pessoa tem preferência, né? É. E aí é, cada um gosta de um jeito. Ai, tia. Você vai lavar isso aí? Não. Não vai lavar nada, vai sujar. Ah, é mesmo, não precisa. Não, tá. Ô, dona Lígia, eu só tô vendo a senhora fazendo a bacia de plástico aí. É. Antigamente era o quê? Na gamela? Ah, é, na gamela. Gamela. Era na bacia de mina. Ah, mas tinha já? Ah, acho que tinha. Já tinha. Tinha aquele de folha, né? Tinha de folha. De folha, né? É. Não é alumínio, é de folha. Vocês tomavam banho na bacia de folha também? Tomava banho. Sabão de cinza? Sabão de cinza, às vezes. A senhora também faz sabão de cinza, né? Eu faço. Eu até que eu ia comprar um tacho pra fazer, mas não veio ainda, né? É, ela quer um tacho de cobre. Você quer tacho de cobre? É. Só quer logo o mais caro, né, que tem. Não, é, que eu já encomendei, já é pra ter vindo, mas não veio. Veio pequeno, não quis, né? Ah, a senhora quer maior. Pra fazer uma taxada maior, boa, né? Que pequeno tem que o pequeno não derramava, né? É, perde muito sabão no fogo. É. Ô, dona Lígia, e a cinza e a gordura, a senhora vai arrumar onde pra fazer? Porque as porcas a senhora não tem mais, né? Eu guardei aqui. A senhora tá guardando? Guardada. Mas e a gordura? Tem gordura, velha guardada. Tem gordura guardada? Tem. E a senhora usa esse sabão? Eu, às vezes eu uso, às vezes não. Outro dia eu pus na frigueira, que tava doente, tava com frigueira, eu pus na frigueira. É? A mãe usava pra machucado, ah, assim? Ah, pra machucar. Eu não usava, ela usava pra tomar banho só. Lavar cabelo? Lavar cabelo. Lavar roupa também, lavar não? Lavar
roupa. Porque do primeiro não tinha muito sabão, né? Só era o de cinza que tinha, né? É, comprava, mas não dava, porque é bastante roupa, né? Ô, dona Lígia, ali atrás, aquela construção, que eu sempre acho que vou encontrar ela já no chão, né? Aquela ali. O paió. É o paió, né? Vai encontrar, mas não encontram ainda, porque não, eles estão deixando acabar. Não deu um vento muito forte, então, ainda, né? Não, já caiu uns 3 vezes, né, bem? É. Ah, vai um barulhão. Eu penso que aqui a minha casa tá caindo. Mas já caiu? Já caiu lá, ó. Ah, caiu um pedaço ali, né? É. Ô, dona Lígia, e essa geada que deu agora? É normal? Ah, eu acho que antigamente dava, né? Desse jeito. Dava mais. Dava mais. Então, eu também lembro quando era criança, dava mais. Dava, mas o frio era mais, né? É. E a gente, as crianças ficavam no boca do fogão. Queimando a perna. Queimando a perna pra ver se esquentava, né? É. Ô, dona Lígia. Não tinha nem paletó, não tinha, né? Vocês não tinham paletó? Não, quando era criança, não. Era difícil. E sapato vocês tinham? Não tinha nada. E tava frio de geada e vocês não tinham sapato? Não tinha nada. Depois de grande que comprou ao comprar, mas pequeno não. Não tinha nada. Ô, dona Lígia, eu já escutei o povo falar, muitas pessoas falaram que quando dá geada brava, a terra melhora para plantio. Melhora mesmo. É verdade? É verdade. Por que a senhora acha que a terra fica melhor? Fica melhor porque os bichos da terra morrem, né? Cajada. Foi isso que falaram mesmo. Que as pragas morrem. As praguinhas morrem, né? Que legal. Tem umas praguinhas que tem um bichinho que faz uma bolinha, né, velho? É o tatuzinho? É o tatuzinho. Será que esse é ruim? Ah, ele come tudo, come tudo. Ah, ele come os seus vasos aqui, né? Come terra, ele tá na terra tudo, né? É, mas eu não sei se na terra ele é ruim, não. Não, eu também acho que não é, não. É. Ele come o vaso aqui. Tem pior. Tem os invisíveis que a gente não vê. É. E ele faz uma bolinha, quem pensa que é uma bolinha, né? É. Um dia eu não sabia, eu não conhecia ele, não. Aí eu peguei a bolinha e falei assim, que será essa bolinha? Aí ela abriu. Ah, e eu apertei, abriu, falei, ah, agora fica que é. Tatu bola. Eu gostava de brincar quando era criança, eu brincava. Eu não conhecia ele. Não? Não. Mas agora de pouco que eu vi. Ah, de adulta que a senhora viu? É, agora de pouco que eu vi. Eu não conhecia, não. Mas quando a senhora era criança, a senhora não trabalhava na terra? Não, eu não trabalhava na roça, né? Ah, é só agora que a senhora foi? Agora que eu mexo. Eu não trabalhava, não. Então a senhora tá fazendo o contrário, né? Tô, geralmente a turma vai... Era só eu de mulher, né? A mãe trabalhava, o pai capinava arroz. A mãe trabalhava? Eu ficava ali dentro de casa. Mas a senhora não ajudava na cozinha? Eu ajudava na cozinha, lavava roupa, fazia serviço de casa. Fazia costura também, não? Costurava um pouquinho. Então a senhora substituía a mãe dentro de casa e a mãe ficava para... Ela ia para capinar arroz, que o papai mandava ela capinar arroz, aí capinar arroz. E a senhora nunca quis ir fazer isso? Eu não, nunca, eu fazia, às vezes plantava um menino para mim, para comer para a mãe. Ah, é? É, só... Mas e a senhora separava um pedacinho? Tinha um pedacinho, ele dava um pedacinho pra gente, a gente quase plantava. Mas o pai dava de brincadeira, assim, né? É, dava de brincadeira. Só pra divertir. Ele quase trabalhava na roça, ele trabalhava mais naquele... Que coisa dele ali, fazendo as coisas. Que coisa dele que a senhora fala? Ele fazia banco. Fazia, na oficina dele. Na oficina dele. De madeira. Fazia madeira. Caixão. Fazia caixão de fumo. Eu fazia. Mas morria muita gente assim? Tanta gente? Morria, às vezes. Ele que fazia os caixão do bairro inteiro. É. Ele fazia casa, tinha um colô de casa aqui no bairro que ele que fez. Mas ele fazia casa de madeira? Ele fazia de tijolo. De tijolo. Mas ele comprava o tijolo, ele não fazia o tijolo. Ele comprava esses tijolos que tem, esses grandão aí. Ele tinha bastante dentro, em casa aqui. Uhum. Ele comprava bastante. Comprava. E essa casa já era feita quando ele veio pra cá, né? Só que ele reformou. Aham, ele reformou. Ele reformou. Mas quando seu pai construía casa, por exemplo, ele pegava ajuda de outras pessoas. Aí tinha um homem, um senhor que morava aqui com ele e ajudava ele. Ajudava ele. A senhora lembra dele trabalhando? É, o pai de João Barra. Ah, o pai de João Barra. É, o pai de João Barra. Ô, dona Lígia, a senhora lembra o pai construindo? Ele fazendo... Ah, ele ia, às vezes, levar almoço, né, pra ele.
Às vezes ele não almoçava em casa, almoçava com o patrão, mas quando ele ia trabalhar para o patrão, ele também almoçava com o patrão. Mas ele nem ia levar café, levar almoço. A senhora lembra as madeiras? Já vinha serrado ou ele serrava? Acho que vinha serrado do Paraná, né? Ah, já eles vinha. Ele comprava lá no Paraná. E já vinha serrada. A senhora não pegou o tempo que ele usava? Qualquer... Ele usou, ele tem a serra. A serra. Serra. Não sei, eu acho que tá ali, não sei. Eu acho que tá no Silvestre. Acho é que eu já que o vi. Irmão, o meu irmão lá da coisa levou pra lá, depois trouxe. Dona Lígia, já passou 10 minutos já. Já? Já. Ou a senhora quer falar mais? Tem que socar, né? Tem que socar já. Já tá amarela, né? Ah, já mudou de cor. Ah, é, já tá verde isso aí já. Mas já tá amarela. Aí tá é muito molhado. Tem... Tá molhado demais? É. É porque hoje tá úmido o ar, né? É. Mas tá no pão de pouquinho, põe tudo uma vez? Eu vou pôr tudo, é. É, eu já vi gente botar de pouquinho mesmo. Mas de pouquinho quebra, né? Ah, tá. E aí, dona Lídia, quanto tempo que... Vamos ver se vai dar certo molhado desse jeito, senão põe mais cinza. Ah, se tiver muito molhado, põe cinza, né? Dona Lígia, quando que a senhora sabe quando tá bom já? Aí já tá saindo. Aqui, ó. E aí a senhora, quando tiver bom, a senhora tira e lava. Abana. Abana primeiro. É, tira o cisco. Só tem peneira aí? Tem, né? Tem. Dona Lígia, a senhora não quer que eu ajude, não? Ele dá a mãozinha? Eu dou uma mãozinha. Até duas, né, gente? É, só que aí a senhora tem que ficar filmando aí, que eu quero que pareça eu. Dá pra ter. Só porque eu vou ter que tirar essa blusa aqui, porque... Eu já tô suando. Então vai. Bom, eu vou dar uma força pra dona Lígia, porque eu tô vendo a mulher fazer força aqui, eu tô com dó dela. Né? Ai, eu faço muito tempo que eu não soco. Ô, dona Lígia, tem que dar no meio, é isso? Pode, pôr no meio. E olha, você viu que ela não deixou cair nada pra fora, né? É. Tá limpinho o chão dela. Aí, agora eu tô mostrando você, trabalhando. Tô fazendo por merecer a minha canjica aqui, gente. Ela já tá um pó aqui, já. Já tá um pó. Vamos ver. Ó o pó. Vamos lá, bom. Vai trabalhar. Conversando e não trabalha, né? Depois não ganha. Tem que tocar mais de uma vez, tia? Tem que banar e socar de novo. Ah, tem que banar e socar de novo, olha lá. Será que eu não tô ruim de lembrança? Ah. O pior é que eu já vi fazer isso aí, mas esqueço, é, né? É. A gente faz muito tempo com o pai, né? Ô, dona Lígia, a Penha tava falando que o milho amarelo é diferente do milho branco. É mais forte, né? Ela fala baixinho, fica pertinho. Ah, tá. É mais forte, né? O amarelo é mais forte? É. E qual que é mais gostoso? Eu gosto mais do branco. Então, até querer, eu gosto mais da branca. Da branca? Porque não é tão... Se eu achar na cidade, eu compro. A senhora prefere o branco? Eu prefiro a branca. Legal. E a Penha prefere amarelo? Eu prefiro amarelo. É, eles costumavam com amarelo, mas nós antigamente tinha milho branco. Meu pai comprava muito milho dos outros, vinha milho branco. Nós fazíamos querer do milho branco. Aham, legal. É, que eles eram a parte rica, né? Nós, eu da minha avó, lá são a parte pobre, né? Ah, esse, a parte do pai era rica. É. Então podia comprar o branco. A parte da mãe era pobre. A parte do pai era pobre, não era rica, não. A que tinha essas heranças aqui era minha mãe. Ah, a herança veio da mãe. Meu pai tinha um pouquinho lá na serra, um pouquinho, mas não deu nada. Eu acho que 10 litros de terra que ele pegou do pai dele. 10 litros de terra? Ah. Quanto será 10 litros de terra? Ah, é um pouquinho. É esse. É um pouquinho. É esse, acho que do pai aqui. É. Do pai é 11 litros. É 11? Então é 2 alqueires mais ou menos. Não, mas só do pai, metade do o pedacinho que meu pai trabalha. Ah, do seu pai? É, do pai, do meu pai, do São Miguel. Então é 2 alqueires dividido por quantos irmãos são? São 5, né, tia? É, são 6. Nossa senhora. São 6 irmãos. Ah, é, são 6 irmãos com o pai, é verdade.
O Miguel vendeu um pedacinho de terra dele lá na serra, era 5 litros. 5 litros. Que ele pegou do pai dele, depois o pai dele morreu. Mas o pai dele não era o mesmo seu? Pai dele, pai do Miguel. Meu pai, pai do meu pai. Ah, o pai do seu pai, entendi. É o velho que tá ali. É o velho, tá a foto do velho que tá ali. O velho que tá ali, depois eu vou mostrar. Nossa, o velho. É o velho que tá ali, é o pai dele. Então, o seu pai era parte pobre, mas ele fez por merecer, porque ele trabalhava pra burro, né? É, trabalhava todo mundo. Trabalhava e ainda fazia os filhos trabalhar. Fazia. Olha como que era antigamente, e gente. Meu filho aprendeu muito dele, aprendeu a fazer o que ele fazia. E a senhora, mesmo não tendo aprendido muito, a senhora gosta de trabalhar também? Ah, eu faço o que eu posso. O crochê dela foi pra fora também, Chico. Ah, é? Acabou é, vendendo? Foi pra outro estado, é. Outro foi pra outro estado. Ah, então não pode, no fim do vídeo nós podemos mostrar de novo. Tem mais aí, pai? Tem uma cortina aí. Tem cortina, então vamos tem um monte de coisa. Agora tá fazendo os bichinhos, os amigurinhos. Hoje eu vou ter que tomar banho, gente. Tava pensando que eu ia passar batido sem banho. O Chico veio pra mim, nos trouxe chuva. Toda vez que você vem, chove? Mas deixa eu chover mesmo, né? Ia chover mesmo, não era é, eu. É, não é o Chico. Mandou a chuva, mas... Ele falou ontem pra mim que hoje ia chover e eu não acreditei muito, não. Eu falei, né? Ah, eu, é. Eu não vi, eu vi falar na televisão, mas o frio, mas não falou que choveu. Ia chover. Mas sabe o que é, dona Alice? Sua abelha. A abelha não gosta de chuva. A senhora não vê a abelha trabalhando quando tá chovendo, né? Fica tudo dentro de casa. Então eu tenho que ficar veiaco com a chuva. Eu tenho que fazer uma previsão boa. É, o senhor chama nome. Não é o bichinho. O bichinho morde a gente. Olha. Essa, ó, tá vendo? O bichinho morde a gente. Que bichinho não morde a gente. Deus me livre. Meu pai lidava com aquilo lá no meio de abelha. Seu pai lidava com abelha? Ele tinha aquela... Ele tinha vestimenta, tudo? Tinha tudo. Ah, olha. Mas eu marimbó nenhum pra morder, eu. A senhora é alérgica? Eu tomei uma mordida de marimbó no viveiro e pegar um frango, eu bati pro hospital. Mas eu fiquei com os olhos dessa altura, assim. Teve que levar pra tomar injeção, né? Tomar soro, é. Mas e não tampou a garganta? Não, vai morder os olhos. Mas o problema é tampar a garganta. É. Tampou a garganta aí é perigoso. Eu falo assim, o marimbondo não gosta de morder os olhos dos outros. Os olhos dos outros. O olho dele tem como, né? Ô, dona Liz, vê se tá bom aqui. Que... É, pra cortar. Vai que eu tô trabalhando além do que precisa, né? É. Não, será que já deu? Eu vou mandar pra mim. Céu. Não tem problema, não tem nenhum. Vou ganhar também. Bateu a asa, né, Chico? Vou ganhar aqui fora. Vamos lá, deixa eu. Vou filmar ela lá. Obrigado, Penha. Nossa, Chico, dói mesmo. Dói pra caramba. Dói, fica com a mão aqui, ó. É. Pouco, ó. Ainda precisa tocar mais. Até tirou a blusa, hein? Ah, deu um calor em mim. É. Agora tá fazendo furo. Ele ficou amarelo aqui, pegar. E ele já despelou, acho. Já. Uhum. Ele é amarelo. E ela não deixa, ela não quer saber dos amarelos. Eu não deixei amarelo nenhum, ficou um. Eu a espiga que tinha amarelo, eu catava o branco e deixava amarelo na espiga. Meu pai enchia esse paió aí, eu tinha e cozia arroz, cozia feijão, cozia milho, comprava milho para batata de porco. Mas o paió dava pro ano? Não dava, né? Né? O paió não dava, o que guardava no paió não dava pro ano? Dava. Dava? Dava. Com a família grande que vocês tinham? É, dava.
Mas ele plantava milho só uma vez por ano ou mais vezes? Ele plantava uma vez, mas ele comprava de todo mundo que tinha. Ah, então ele ia comprando dos ele outros. Ele comprava dos outros, enchia o paiol. Porque eu tô achando que com tanto de filho, com tanto de criação, esse paiolzinho aí dava o quê? Pra 3, 4 meses no máximo. Criava galinha, ganhava porco. Então. E os filhos? Eu comia quirela, né? Comia quirela. Ele moia e criava o porco, nós tirava para comer. Tirava uma parte? Tirava. Que jeito que tinha? Era aqueles moinhos de manual? É moinho de roça, né? Não era aquele de moer carne e café? Era, tinha aqui na roça, tinha dois moinhos para moer quirela, fubá. Mas era moinho coletivo? Usava vários? Era de água, né? De água. Mas várias pessoas podiam usar ou era só do teu pai? Não, era do homem ali, do Neném Brose ali e do pai dele. Vocês arrendavam? Será que era isso? Pagava pra moer. Ah, pagava pra moer. Dá calo, minha mãe. Já? Calo, calo ou bolha? Ah, eu não. Ficou doendo. Eu pensei que já tava no ponto, já, por isso que eu larguei pra senhora. Já tá, quase no ponto mesmo, ó. Quer ver? Não tem muito não, ó. E cadê as peneiras de taquara, dona Lígia? Eu tenho uma peneira de taquara, mas essa aqui é de areia, sei que não basta. A peneira de taquara é larga o buraco. É aqui nem faz assim quando não sai. Aí vai na mão mesmo. É, ó. Mas ainda pode dar uma socada. Ainda dá mais uma socada? Ainda pode dar mais uma socada. Ô, dona Lígia, a senhora tava falando que outro dia a senhora amanheceu com dor no braço? Dor assim, ó. Ah, do lado costela. Da costela. É, e eu pensei que será isso. Quebrar a costela lá, a franguinha dá uma. E o que, que a senhora fez pra dor? Eu bebi gerbão. Mas com que jeito a senhora fez o chá? Eu fiz um chazinho, fervi e bebi por água. Das folhas? É. Mas como a senhora ferve, desliga e coloca a folha? Eu fervo ele um pouquinho e tampo ele e barro. Ah, a senhora dá uma fervida nele? Dá uma fervidinha. E barro e deixo lá. Aí depois eu pego e bebo por água. O que, que é por água? Como se fosse água. Ah, como se fosse água. Ah, por água. Não põe açúcar, entendi. Não põe doce. Não põe nada. Não. Diz que é melhor pra gente fazer assim do que a gente pôr açúcar, né? Com certeza. Açúcar... Açúcar não é comida. Opa, chegou mais um ajudante. Silvestre, sua mão tá limpa? Pode ajudar aí. Acabei de lavar pouca hora. Então. Faz nem uma hora. Então dá pra você ajudar aí, ó. Cadê a outra mão? Já tá bom? Não tem outra mão. A outra mão é sua. Isso, dá uma força moral aí pra ela, velho. Tem outra mão. Jesus! Tem? Ela não gosta de outra mão, não. É, de dois ó, é... Tô socando. É isso aí, Silvestre. Apoio moral. Isso, vamos lá. Vai todo mundo comer, vai todo mundo trabalhar. se não soca pilão, não come... Canjicão. Canjicão, é. Até que trovou, né? É. O homem é forte mesmo lá. É, esse aqui é mais forte que todo mundo. Eu acho que ele é mais forte que até que o pai. A dele... Olha, treme o chão até. Treme. Sabe o segredo da canjica? A gente tem que fazer isso aqui, ó. Ah, mas a gente não tem mais aí, não. Esse pilão aí, ele tá voltando, ele não fica parado no fundo, ele tá virando. É, que é. Tampou aí lá no fundo. Nossa senhora! O cara tá querendo mostrar que é forte mesmo. É. Ô Silvestre, qual que é melhor? Canjica doce ou salgada? Doce, né? Doce? É. Então tá 2-2, Penha. Nós gostamos de salgada e eles gostam de doce. Eu nunca comi canjica de dessa com sal. Nunca comeu com sal? Nossa, bota uma carne de porco aí no meio. Nossa senhora! Aí eu comi aquela outra que a gente... Cadê a outra mão? Não tem mão. Querelinha, fazer querelinha. Tá acabando já. É, tem que ter vindo
A mão, a mão é a sua que tá aí ajudando, né? Comecinho, aí podia ter posto duas mãos. É que ele queria que o João filmasse, que eu filmasse os dois, o João e ele, ah, então fazendo no, a paçoca. No dia da paçoca nós filmamos os dois. Com as duas mãos, é. Com as duas mãos. Vamos mas lá. Só que ele fugiu. Vocês não sabem, eu sou muito compromissado. Ah, mas a gente marca a hora, ué. É. Sexta-feira. No dia do friozão. Sexta-feira, meia-noite. Não, de dia, porque senão dia. Não tem luz pra filmar. É. Não tem claridade. Pro João chegar mais cedo do serviço. Silvestre, nós sentimos um cheiro de fumaça agora. Era você que tava acendendo o fogão? É, por isso que eu tava de máscara. Ah, pra quê? Pra não respirar a fumaça, né? Porque não tá puxando, é isso? É. E agora eu tô sentindo cheiro de plástico queimado. O que, que você jogou lá dentro? Ah, eu pus lá um punhado de nota de lobo-guará. Mas não é de plástico. Acendeu essa, fogo. O homem tá rico assim, é? É. Não faz propaganda, Silvestre. Lobo-guará, eu peguei uma nota só. É? Falar em lobo-guará, eu encontrei o lobo-guará esses dias lá em cima. Ainda tem lobo-guará aqui? Tem. É. Agora eu encontro com ele lá em cima. Aquela oncinha pequenininha também, como é que chama, tio? Jaguatirica. Jaguatirica. Tem, ó. Gato do mato. Um dia eu fui caminhar e falei assim para as mulheres, assim, eu tenho vontade de ver esse lobo de perto. Ah. Daqui a pouco passou pertinho de mim. É? Pô, fala umas coisas boas pra nós aqui, então, que sua boca é forte. Né? Esse, aí ele passa e vem vindo, ele para pra a gente passar. Porque... Aí, então, ele não tem muito medo não, né? Não, ele não tem muito medo não. Ele mas não pode investir nele, né? É, senão não é isso. Capaz, investir nele não dá. Melhor investir na bolsa. Ah, ele na parou, bolsa. Ele investindo no lobo. Aí que seguiu. Melhor põe ele na bolsa, né? Ele ia atravessar a estrada. É bom de valores agora, acho que não tem valor nenhum. Ah, eu não quero saber disso não, tá louco. Okay. Meu dinheiro é pra comprar comida, né? Pra especular, não. Eu também vou, daqui pra diante agora, eu vou comprar só comida. É isso aí. Que agora tá com os dentes novos, né, ô Chico? Nossa, é mesmo, vamos falar dos dentes. É, dá um sorrisão lá pras meninas lá. Mostra só. As fãs do tio. Mostra que você ficou mais bonito, Silvestre. Eu sei lá, o espelho ainda não mexeu ainda da parede lá, que ele tá pregado. Não, mas é os outros que estão falando. Aí o Silvestre arrumou dente. Mas são muito mentirosos as pessoas que falam que eu tô bonito. Não, então você acha que eu sou mentiroso? É. Tô falando, você ficou mais bonito, sim. É? Verdade. É, ele não pode falar que ele é bonito, né? Porque ele fica sem graça, né? É. Eu já sabia. Mas ele não vai falar que ele é bonito, ele vai querer lindão. Ah, falou pouco então, né? É, lindão. Ô Silvestre, você tá um gato lindão. Daqui a pouco a Playboy vai vir aqui pra pegar você pra capa de revista. É, o pezinho de chinelo tá por aí. Ah, é, Maria Auxiliadora, Adalva. E tem umas fãs. Já veio algumas aqui? Já não vieram aqui não, mas tem muita fã. Fica só no falatório. Fica, mas elas querem que a gente arrume um celular pra ele conversar com elas em particular. Só no comentário. Ah, quer tem conversar. Tem uma que quase manda pra mim 13 minutos de conversa e meu celular não dá. Não tem aguenta, meu celular, celular de pobre é assim, aparece. Não aguenta. Ô Silvestre, é na hora de você arrumar um celular, pelo amor de Deus, para, né? Tá na hora tá já, tendo né? Tempo ainda. Ah, não, senhor. Vamos fazer um vídeo seu bombar aí que você vai ficar rico já. É? Vamos. Vamos lá, né? Pra ele, hoje tem celular mais barato, variante né? Delta? Não, variante Delta. Vende a sua variante Delta aí que você ganha uma grana e compra 10 celulares. Eu tenho uma variante aí. Você tem uma variante, só que não é Delta, né? É, não é Delta. Pode crer. Essa Delta não quer não, né, tio? É a nova, é. Essa variante Delta não quer não. Não, essa não queremos. Não. Dá uma mexida aí, ô dona. Eu quero ficar longe dela. Lavou a mão? Lavei, tio. Ah. Não, mas vai lavar isso aí. Vai, você vê a chuvinha. A chuvinha não para. Mas você tá achando bom essa chuva, né, Silvestre? Não tem coisa melhor. É. Já vai economizar um servição hoje de aguar a planta, né? Vai. O alho dele tá tão bonito, Chico. Sexta-feira nós vai lá. É. Vamos filmar a casa nova do Silvestre, a dentadura nova, o alho, a couve. Ai, meu Deus. O que mais? Tudo novo. A variante. Nossa, só eu, só eu de velho? Não, você renovou 10 anos, Silvestre, acredita? É, ficou 10 anos mais novo. Jesus! Juro? Amado? É sério. É, tá bonito, tio.
Aproveita. Eu sabia que eu era bonita. Dá um jeito nessa barba aí, bota uma roupa decente, que nossa senhora. Mas a minha roupa tá decente, eu tô trabalhando, ué. Não, não, assim, roupa de domingo, né? Ah, de domingo? É. Então explica. É. A roupa que o Chico deu. Desculpa aí, que eu sou de São Paulo, é que eu não sei falar mineiro direito. Ele fez eu fazer um vídeo com ele fazendo comida com a roupa que você deu pra ele. Ah, aquela camisa. Aquela camisa amarela. Camisa amarela, chapéu de pano, minha comida ficou um engano. Camisa amarela, joguei um charme nela, ela veio correndo. É. Eu já fui até lá, pra lá da Estação Dia, com aquela camisa. E aí, o que aconteceu? Nada. Nada? Ninguém olhou, Silvério? Nossa, olhou, teve gente que até trupicou. Então aconteceu alguma coisa, né? Ah, é. O senhor ajudava a mãe a fazer isso aqui, tio? Nossa! É? Muito! Mas o que vocês socavam, né, pelão? Com chuva, que vocês socavam? Dia que chovia, juntava eu com a mamãe, às vezes o Santo Antônio também. Era três mãos de pilão. Três? O pilão fica aqui, ó. Ah, mas não era três nada, era uma só. E não acertava? Eu cheguei a ajudar lá no meu avô, no seu avô. Aqui em casa também, uma vez, né? Aqui não tinha uma mão de pilão só? Mas nós fizemos outra aí. Ô Silvestre, mas não acertava de vez em quando uma não, mão na outra? Não, aqui nada, era tudo combinado, né? É? Vocês cantavam música, não? Não, não tinha música, nós não era ator. Não era ator? Era atormentado. Não, porque às vezes a música dá o ritmo, né? Dá o ritmo. Certinho, é. Aqui é assim, só na base do gingado, ó. Gente, mas isso aqui não vai virar um pó, não? É, tô achando. Vai virar farinha. Vou parar já. Eu acho que já tá bom, né? É que o homem empurgou. É. Tá bonita já. Ó. Tá bom. Tá bom já? Tá ótimo. Como diz o caipira, tá ótimo. Tá ótimo. Agora tá chovendo. Tá de lá no terreno, né? Ué, vocês não queriam que eu desse uma mão? Silvestre, a sua mão foi muito valiosa. Aproveitei, já dei as duas. O seu bom humor também foi ótimo. Já vai dar um charme no vídeo. Será? Eu tenho certeza. Esse vídeo vai bombar. Vai. Ô, dona Lígia, então quer dizer que a senhora não vai cozinhar isso aí? Eu hoje não. Hoje não? Hoje. Nós pode levar para cozinhar um pouquinho lá na dona Lazinha? Pode levar aí, ó. Eu vou dividir. Como? Ah, a senhora vai dividir para nós aí. É. É, porque daí a dona Lazinha faz no fogão, uhum. Lenha. Já emenda outra história lá dela, é. Né? Vai ser legal até. Vai ser bom. Vai. Tá, Penha? Olha lá, Penha. Oba! Vou levar para dona Lazinha. Oba! O que é isso? Pra Dona Lazinha, esse aqui é meu. Você tá vendo? É a última penha, esse aqui é pra Dona Lazinha. Ah, tá. Deu pra três pessoas, ainda sobrou um tanto. É, dá com isso que deu, que eu dei. Eu dei mais de uma vasinha dessa, né? Legal. Ô, Dona Lígia, obrigado então. Não. Quando estiver pronto, a senhora quer experimentar? Não. Não? Não, tá baixo. Então tá bom. Só comer lá à vontade. Então, obrigado. Depois nós mostramos o vídeo pra senhora. Tá, a senhora vê na internet, não vê? Eu vejo. Agora tem internet aqui agora. Pois é, agora tem internet aqui. Ela tá lá, não tá? Tá aqui dentro. Ela tá lá. Dona Lazinha. Oi. Tava caçando a senhora. Caçando eu do quê? Escuta, o fogão de lenha tá aceso lá, não? Tava aceso. Tava? Não, porque a gente fez, socou a canjica lá na Lígia. Daí eu pensei que ela ia cozinhar, mas ela falou assim, não. Então aí eu pensei assim, da gente fazer aqui. Pode ser. Vamos fazer? Mas aí a gente tem que fazer uma hora que eu esteja aqui também, né? Ah, e depois do almoço você vai sair? Então a gente vai sair, então a gente vai ter que achar outra hora. Tá.
Mas assim, pode ser também. Aí a senhora coloca, mostra colocando e depois mostra tirando. Tá. Sabe por quê? Porque vai deixar de molho mesmo. Vai ter que deixar de molho. Tem que deixar de molho? Tem que deixar mesmo. Ah, é. Então, isso que eu achava engraçado, que não tinha deixado. É depois que deixa de molho. É depois que deixa na água. De molho. Então vamos deixar de molho? Quero. A senhora pode... Aí depois, na hora que a senhora for botar no fogo, a senhora me chama e na hora que for tirar também. Tá. Aquela tem um meio quilo de milho, Chico, você não sabe? Tem, eu acho que tem até um pouco mais. Não? 60 gramas, assim. Ah, então aí não pode dividir as panelas. Não. Será que isso? Tanto pra pôr água? Mas ela cresce muito? Ela cresce. Ixi. Não, eu acho que essa panela aí dá. Dá? Eu acho que isso aí dá. Então vamos lá pela fé, né? Só passou um sabãozinho embaixo, né? Pra não... eu passo pra ficar bom pra lavar, né? Fica fácil de lavar. É. Eu vou pôr essa água quente. Essa água já tá toda, quente, né? Tá todas as duas quentes, né? É. Bom, então nós estamos dando continuidade ao vídeo que nós começamos com a dona Lígia, né? Uhum. A dona Lazinha vai continuar aqui no fogão mais lindo do Bom Sucesso. Esse fogão aqui é minha paixão, viu, dona Lazinha? É. Ele tá cada dia mais bonito? Ele tá. Tá mesmo, né? Uhum. Com essa cor. Vamos lá. Deixa eu pegar. Vai lá, vai lá. Vai escorrer água? Vou. Dá mais meio quilo, né? Pior que dá. Mas qualquer coisa a gente vê se perder isso. Pela série de panela, né? É, aí divide, né? Então, dona Lazinha, é só água quente e a canjica. É, e fogo, né? E fogo. E assim, ele não queima embaixo? Não, tem que, de vez em quando tem que mexer. Tem que mexer de vez em quando, é, né? É, porque ele gruda, né? Então, ele gruda, né? Ele vai soltando, eu acho que um amidozinho que gruda embaixo, né? Vai. Aí vai ficando grosso aquela... A água vai ficando grossa. A minha mãe falava que quando ia na panela, que ia escorrendo assim, ela falava babá de canjica. Babá de canjica? É. Vocês faziam canjica direto ou era de vez em quando? Não, eu fazia direto, né? Direto. Era, porque a única comida diferente que tinha, né? Então, mas arroz, então, vocês não comiam? Arroz eu comia só de domingo. De domingo? É. Uhum. Porque daí, o meio de semana era angu, era abóbora, sabe? Canjica. Batidinha, canjica. Quirera. Quirera. Nhame, engraçada. Mandioca. Batata, mandioca. Era tudo isso daí. O arroz era dia especial, né? O arroz era. Será que vai dar? Vamos ver. Ah, eu acho que dá, sim. Vai sim. Vai dar, né? Daí nós... E ela cresce, né? A senhora falou. Cresce. É como a água tá quente, aí depois você tem que dar uma mexida nela, mas assim, não pode esquecer do fogo, não. Aham. Uhum. Aqui hoje tá bom porque tá chovendo, né? É. Quer comer... Vai comer esse negócio gostoso, quentinho. É quentinho, então. E a senhora tava falando que a senhora é acostumada a comer canjica doce, né? É. Nunca comeu salgado. Não, salgado não. Mas aí eu ainda vou experimentar, né, Chico? Eu vou comer com sal. Ah, então eu vou comer também. Eu vou ver se eu acho, eu vou na cidade, vou ver se eu compro alguma coisa pra não botar nessa canjica aí. Pra ficar diferente. É? Nossa, que legal. Eu vou incrementar. É, olha que beleza, que benção de Deus. E com a chuvinha dessa é bom. É, eu vou inventar. Vou chegar na cidade, vou ver o que, que tem lá e a gente... Ah, pelo menos a minha parte eu vou fazer assim. Se só quiser comer a sua doce. Não, mas eu vou comer também. Aí vai comer? Experimentar das duas. Então tá bom. É, quem sabe se eu gosto. É, agora gostei. É, ué. Porque tem gente que fala, ah, nunca comi e não tem vontade de experimentar coisa nova, então, porque, né? Então, como que você vai falar como que gosta saber? Se você não sabe, se não experimentou? Exatamente. Né? A gente tem que se abrir para o novo. É, isso aí. Então. Dona Lazinha, obrigado. Então, de vez em quando assim tem que dar uma voltada aqui pra mexer. É, vou dar uma mexidinha nela. Quantas horas a senhora acha que fica aqui, né? Ah, se o fogo for bom mesmo, ali por umas 2 horas tá boa.
2 horas, então agora é meio-dia. É, meio-dia, então. 2 horas. 2 horas, tá bom. Sem pressão ou com pressão? Sem pressão. Sem pressão. A senhora botou a tampa aí por quê, então? Eu pus porque daí. Mas não tem. Nem precisa. Não precisa. Ah, não tem borracha. Não tem. Então não vai dar pressão? Não, não vai dar. Legal. Porque eu também não gosto. Ah, só também. Eu não gosto assim, coisa. Até o feijão mesmo, eu não gosto que cozinha na pressão. Porque ele fica diferente, né? Fica, então. Por exemplo, era a panela de ferro, né? É. E o fogo aceso o dia inteiro. Dia inteiro. Aí ia mexendo, né? Ia fazendo, nossa, ia ficar com a mais gostoso. Eu concordo. Feito devagar, fica mais gostoso. Fica. Todas as coisas você é fazendo devagar, melhor. É. Né? Aí, dona Lazinha, o que você estava falando? Então, essa panelinha aqui é o que a gente fazia bolo. Para levar na escola. Ela é de ferro? É. Gente, ela é pesadinha. Tem ela e tem uma outra panelinha assim, de perninha. Isso aí, o bolo era o quê? Fubá com ovo? Era fubá, porque não tinha pra entregar. Mas botava ovo? Botava leite, ovo. Leite, gordura, não? Eu não sei, porque a mãe fazia, só dava pra nós levar, né? Ah, a mãe fazia. É, ela põe uma garrafinha de café assim, naquela garrafinha de... Como é que chama lá? É, térmica. Aquela que tem Coca-Cola, tem aquelas garrafinhas de plástico assim. Que tem Coca-Cola? É, que é Coca-Cola, Guaraná. Mas era de vidro. Era de vidro. Ah, de vidro. Então, tá. Aí ela fazia, embrulhava o bolo pra nós. E nós levava pra comer merenda na escola. Mas era individual o bolo, então? Era. Pra uma pessoa. Aí chegava lá, aí nós levava bolo e a outra criança levava macarrão com feijão. Ah, aí vocês trocavam? Aí nós ficava atrás da casinha lá, que não queria mostrar pros outros, que é vergonhoso, né? Ah. Aí nós comia junto. Que legal. É, era gostoso. Nossa, eu adorava. Mas eu não sabia que você tinha essa panela. Você nunca mostrou essa panela pra mim. Ela é linda. Mãe tem. Tinha assim, só a tampinha daí que acabou. A tampinha foi embora. A tampinha foi porque era de... Era de alumínio? De alumínio, né? Ah. Acabou. Nossa, é linda essa panela. Essa aqui é? Quando eu tiver uma cozinha pra mim, eu vou querer uma panela dessa aí pra mim. Ah, oh, mas é uma... Vou caçar. Um caçado. Mas eu acho que tem sim, isso. É, eu nunca vi. Nunca viu? Nunca vi, não. Eu tinha uma dessa grande, igualzinha. Ah, e o cabo era um cano de... Ah, sim. Era um cano daquele de galvanizado, sabe? Que antigamente os encanamentos de água era tudo galvanizado, né? Mas essa aí eu não sei do que é, não é de metal também? Essa aqui é, não sei, porque ele é leviano, né? Ele não esquenta, ele não esquenta. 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 Uhum. Agora ela é de ferro mesmo. Muito legal, dona Zinha. Bom, vai mostrar mais alguma coisa ou vamos encerrar? Não, acho que é porque tem esse cadeirãozinho aqui também. Mas... Que tem história? É, esse cadeirãozinho aqui, ele é ferro também. Isso aí é do tempo da mãe também, não? Isso aqui é. Nossa, olha só. Por que a mãe cozinhava de pouquinho assim, dona Zinha? Nunca vi. Ah, é que foi ficando só ela com o pai, né? Ah. E o filho foi casando tudo, só os dois. Foi ela que chegou a morar aqui na casa aqui embaixo de Pau Pique? É, foi ela que morou ali. Aí que até portanto que eles morreram ali, né? Aí se eu tivesse conhecido aí, ele. Então ela morreu na frente e ele morreu depois. Ele ficou uns 2 anos com nós também. Aí eu dava banho nele, assim eu carregava igual a criança, sabe? Então, e graças a Deus. Agora hoje estão lá com Deus, né? Estão lá com Deus. É, e o nós estamos aqui. O nós não pode parar, não. o nosso barco não pode parar. O nosso barco ainda está em vento em popa, oh, né? Oh, tá. Nossa, graças a Deus. Porque eu queria casinha de barro, ué. E todo mundo agora está querendo casa de barro. Tá, virou moda, né? Virou moda agora. Que bacana. Eu é, gosto demais legal. Disso aí. Então tá bom, nós. Então daqui a pouco nós voltamos agora para ver a canjica. Daqui umas 2 horas. Tá, isso. Tá bom? Obrigado. De nada, Chico. Aí, dona Zinha, ficou umas 3 horas no fogo. Já tá do jeito que vocês comiam? Tava. Aí só que tem que ir agora. É. Pode ficar até amanhã, a hora que você quiser comer, pode ficar no fogo. Como assim? Ah, não. Fogo sem botar a panela aí. Ah, tá. Ele não amolece mais, é isso? Não, não amolece não. E esses babados aqui que nós falamos, babado canjica, né? O que que é babado? É esse que escorreu de escardinho aqui, ó. Ah.
quando ele ficar, ele vai grossando assim, daí ele escorre assim, né, pra não acabar a bola de canjica. Então, como é que vocês comiam isso aí, donazinha? Que jeito que era que a mãe fazia pra vocês comerem? Nós comíamos com açúcar e com leite, outra hora sem açúcar e sem leite. Aham, com o que tinha assim? É o que tinha. Que aí a minha mãe gostava de comer sem açúcar. A sua mãe gostava de comer sem açúcar? Sem açúcar. Legal. A senhora estava falando para mim que vocês deixavam assim durante a semana, assim... Era. Por exemplo, ponhava ali segunda-feira e ficava a semana inteira. Porque a panela era grande, né? Não tinha tampa, assim, e cozinhava. Ia cozinhando quietinho, assim, sabe? O fogo aceso o dia inteiro. E não vira uma massa, assim? Não, fica grosso, né? Fica grosso mesmo. Claro, fica grosso. Legal. É. Nossa, então vamos experimentar isso aí, né? Será que eu chamo alguém mais para experimentar? Pode chamar a Penha. Será que a Penha vai com uma? Primeiro eu vou experimentar, vai. Deixa eu experimentar. Aí eu... A senhora consegue segurar a câmera? Consigo. É porque é pesada, viu, donazinha? Pesada? É. Tá. Tá vendo? Tô aparecendo? Tá. Beleza. Bom, então nós vamos experimentar a canjica, que começou com a dona Lígia de manhã, nós socamos. E a donazinha botou no fogo aqui, lavou tudo, né? Deixou de molho, lavou. E ficou umas 3 horas no fogo. Dá pra comer isso aqui, pelo que eu sei, salgado e doce. Mas a turma aqui, pelo jeito, gosta mais de doce, né? É, mas eu vou experimentar salgada. Vai experimentar salgada também? Eu vou. Eu também quero experimentar, porque tem bastante aqui, ó. Ela tava pela metade aqui, gente. Ela cresceu. A panela, é, cresceu. Subiu até a boca, gente. Tá vendo até o fogo. Gente, com esse frio, tá uma delícia. E o oi tá bom comer canjica, mas deixa eu ver, né, Chico? Nossa senhora, coisa boa. Eu vou ver se a Penha quer comer. Então. Olha, apareceu até o fogo da panela. Ô, Penha, quer comer canjica? Como que chama a moça? Conceição. Conceição, quer comer canjica? Não quer experimentar? Vocês estão conversando aí? Ah, tá bom. Não, daqui a pouco você vem então, vou experimentar. Enjoou pra comer o músculo da criança. Enjoou, né? É. Mas isso aqui é daquelas comidas que são simples, mas a gente sente que alimenta. Alimenta sim, ela é forte, né? Tá. Canjica é bom pra juntar leite quando a mulher tá grávida. Ah, é? As mulheres quando já sai pro hospital, já chega do hospital, a mãe já faz, a sogra, a mãe já faz a canja doce. A senhora sabia, donazinha? Canjica é bom pra juntar leite? É. Por que a senhora não contou pra mim? Não, se deixei pra perguntar. Não, mas as meninas aqui, a sogra, a Márcia mesmo fala pra mim, ela fala assim, quando eu já cheguei do hospital, minha sogra já tinha feito a canjica. Que legal. Com bastante leite, diz que junta leite. Isso. Mas a Conceição disse que o dado juntou não. Não adiantou. Não adiantou não. Canjica era fraca, então. É, mas eu acho que é muito emocional também, né? Pode ser. Pode ser. Às vezes, né, tudo mexe com a gente, né? Na hora lá, não sabe? Experimenta uma vez com a boa pena. Essa é com sal? Não, essa é sem nada, porque... Sem nada? Eu fiquei você com vontade... Você quer que é com sal? Você quer botar sal? Não, é que o Chico falou que tem uma com sal, com... Não, eu ia fazer, mas eu esqueci. Isso aí, tá. Isso aí, na... Ficou igual aquela comprada, né? Igual a comprada? Não tem gosto de cinza. Então ficou não. Fraco, né? Porque se ficou igual a comprada, não é comprar pra fazer. Não, porque o povo fala que ia ficar com gosto de cinza, mas não ficou. Você não sentiu? Não, você sentiu? Sabe o que é? Você trabalha com fogão de cinza, vai toda hora no fogão de lenha. Só a língua já tá... Já tá anestesiada. Vamos ver se esse menino gosta. É arroz de doce. É arroz de doce sem doce, né? Ah, você quer com doce? É milho doce, igual arroz doce. Mas ele não achou ruim, não. Não, ele gosta. O Luiz Antônio come. Aí, Luiz. Ele come tudo. Aí, Luiz, olha que delícia. Ele não é chato pra comer, não, né? Não. Ó, tem mais alguém querendo comer aqui, ó. Ah, você quer comer, Bloquinho? Quer comer, Bloquinho? Esse que é. Não. E ele come? Não. Come? Derruba. Filma aí. Ele come mesmo. Esse aí é amor de fome. É igual o Miguel, o vô dele. Igual o Miguel. Aí ele fica de pé. Olha lá, olha lá, olha lá. Aí ele fica de pé. Olha lá, Luiz, você viu? Belezinha. Aí ele fica de pé. Tô vendo. Quando vai dar, quando tem coisa de comida. Ô, Pen, então obrigado. Obrigado por você ter ajudado nós a fazer esse vídeo aí, dando uma força.
tá. Obrigado, dona Lazinha. Ah, de nada, a Thalissa só mandou aqui por causa que ela não, o fogão dela lá não usa, né? Então, por isso que ela falou, como você queria no fogão de lenha? É por isso que ela falou? É, por isso que ela mandou. Ah, mas eu pensei que ela tava com preguiça de fazer. Não, não, ela ia fazer, só que aí como você queria no fogão de lenha, nossa, não sabe como tipo. Ficou perfeito. Ficou, né? Eu achei solução isso. Ótima. É, como ela dividiu com nós tudo, né? Então, parabéns tá para todos os envolvidos. É, isso aí, a Thalissa pensou no ser, Chico. Obrigado. Até eu falei assim, nossa, tia, agora a senhora falou miota, mas bonita. Tá assim. Agora eu perdi a vergonha do Chico. Ela perdeu, né? Perdeu, ela falou. Que legal. É, todo mundo, né? Donazinha, é sempre um prazer aqui fazer as receitas com a senhora, na sua casa, e ainda mais nesse fogão de lenha aqui pra mim. Só faz ficar mais bonito que ele já era bom. Meu, meu prazer, meu também. Tá? Obrigado, viu, dona Lazinha? E quando senhora... você quiser vir fazer alguma coisa diferente, só as ordens podem abrir. Muito obrigado. De nada, Chico. Olha lá, O Chico, ele tá com gosto que tem açúcar, não tá vendo? Ah, pra mim isso aí já é doce. É, já é doce. Ah, aqui, ó. Deixa eu pegar um pedacinho. Então, Chico, gostou do meu fogão amarelo? Adorei. A cor linda. Fogão dourado. Ai, não quebrou tanto, gente. Fogão adorado. Falou, né? Eu vou comer mais isso aqui agora. Ué, mas dá pra não comer mesmo, hein? Agora que nós vamos comer esse assim, negócio. Ué? Não vai tá quente? Tá quente, tá quente, tá quente, coitado. Na boca dele. Ah.